Hello, this is Sara Cruz from GoWalks Portugal. If you remember my last week's sneak peek video, you know that I went to Coimbra's historic center and was welcomed by Hugo Gamboias at Fado ao Centro's Luthier Workshop to talk about the Portuguese guitar. We started our conversation by talking about his experience on building process, something that can be done at this place. Está no processo de construção, sim, ainda não tem a escala colada. E a cabeça também ainda não está trabalhada. Quanto tempo é que demora a fazer uma coisa dessa? Uma guitarra é assim, se for construída por um luthier, em 2 meses eles constroem uma guitarra. There are plenty of details when it comes to building guitars, and I will surely have the opportunity to tell you all about it in a future video. For now, let's hear about the final result. É do Porto que tem uma flor na cabeça. Ah, ok. Porque é a diferença entre a guitarra de Lisboa e a guitarra do Porto, embora a forma seja idêntica. E, se bem que o corpo é muito idêntico à guitarra de Coimbra. Mas depois lá em cima, normalmente ou tinha a cara de uma pessoa, ou uma flor, ou um motivo animal, qualquer coisa. Okay. Isso é o que distingue a guitarra do Porto e a guitarra de Lisboa. Eu acho que nunca tinha visto nenhuma do Porto. E a Lisboa normalmente é um bocadinho mais pequenina, não é? Não necessariamente, o corpo até normalmente é mais largo. Yeah. Porque depois nós dizemos normalmente que a forma do corpo da guitarra de Lisboa é parecida com uma maçã. Okay. E a de Coimbra é uma pera. Já tocaste em guitarras de Lisboa? Sim, a afinação, a diferença é a afinação. Mas é um tom, ou seja, difere um tom em todas as cordas. Ou seja, a afinação da guitarra é igual nas duas. Yeah. Quando tocamos na Lisboa, vamos estar a tocar tudo um tom acima. Yeah. E também a morfologia, a maneira como é construída, também tem diferenças no som, porque a guitarra de Lisboa acaba por ser muito mais estridente. Para além da afinação, a maneira como é construída, porque lá está, o intuito da guitarra de Lisboa e da guitarra de Coimbra, no acompanhamento do fado é diferente. Enquanto que a guitarra de Coimbra está sempre a acompanhar o fado de uma maneira constante e tem apenas as introduções onde intervém melodicamente. A guitarra de Lisboa é usada para encher os vazios da voz quando o cantor não está a cantar. A minha é uma guitarra de Coimbra tradicional. Olha, 2017. É de um construtor de Lisboa, que é o Hugo Madeira. O Hugo Madeira aprendeu com os Grácio. Os Grácio foram quem, pronto, com, na altura, o Arthur Paredes e o pai deste Grácio, que ainda está vivo, ou seja, o João Pedro Grácio Júnior, chegaram a este formato final, ou seja, tamanho de larga, comprimento de corda e até este pormenor da lágrima foi sugerido pelo Arthur Paredes. Okay. Porque antigamente elas eram ovais. Pois é que foi sugerida esta forma de lágrima. A família Grácio já é... Epá, este Grácio, o Gilberto Grácio, que é o que está vivo, epá, é a terceira ou quarta geração de construtores. E infelizmente nenhum dos filhos dele quis continuar. Então aqui há uns anos, já deve ter sido bem, uns 20 se calhar, a Câmara de Cascais, acho eu, promoveu em conjunto com o Grácio um curso de construção, de ensinar a ser luthier. Okay. Pronto. E desse curso saíram três construtores, que é o Hugo Madeira, que construiu esta guitarra, o António Duarte e uma senhora que eu não sei como é que se chamou, porque ela depois nunca se juntou ao ateliê. Entretanto, neste momento, eu tenho duas guitarras do Hugo, só que a minha primeira guitarra ainda foi construída na altura em que o Hugo e o António trabalhavam os dois no mesmo ateliê. O que é que acontecia nesse ateliê? Era supervisionado pelo Gilberto Grácio. Okay. Hoje em dia o António saiu desse ateliê, ou seja, o Hugo é o herdeiro das Grácio, porque o Gilberto já nem sequer faz reparações e o Hugo é que faz todo o trabalho que aparece para o Gilberto.
espetacular. Sim. Portanto, não tens uma guitarra construída por um Grácia, mas é parecido. Tenho. Eu tenho uma Grácia, okay. Só que identifico-me mais com esta guitarra, não sei explicar porquê. Eu tenho uma Grácia de 1971. Que, pá, pronto, que comprei em segunda mão, mas que em segunda não, foi para aí em quarta, porque já me disseram por que mãos é que passaram aquela guitarra. Mas tu fizeste uma publicação no Instagram sobre isso. Fiz, com as quatro guitarras que eu tenho. Eu tenho quatro guitarras, basicamente. Tenho duas do Hugo Madeira, uma do Gilberto Graça e a que eu construí. Esta guitarra também tem outra característica diferente, que é o tipo de madeira que é usada nas ilhargas e nos fundos, que é o normal das guitarras deste calibre, se assim podemos dizer, que é Paulo Santos. Okay. A minha outra guitarra era de Nogueira, ou seja, uma madeira não é necessariamente pior, porque há pessoas que até gostam mais do resultado dela no som, só que não é tão rara como o Paulo Santos, ou seja, o Paulo Santos é normalmente as guitarras de topo são sempre com Paulo Santos. E esta guitarra foi a primeira guitarra que o Madeira construiu em Paulo Santos. Porquê? Porque como o Grácio ainda estava ativo, quando o Hugo e o António começaram a construir, eles devem ter feito algum tipo de acordo que eles só começavam a construir em Paulo Santo quando o Grácio deixasse de construir. Pronto. E eu calhou de ir lá ao ateliê do Hugo Madeira fazer uma revisão à minha outra guitarra. Ele disse-me que andava a construir esta guitarra, que era para um senhor de Lisboa. Pronto. E acho que o senhor andava, na altura em que a guitarra ficou pronta, não conseguiu, não estava com disponibilidade financeira para comprar, e eu disse, olha, vamos dar um mês ou dois ao senhor, e que já que tu gostaste tanto da guitarra, pois daqui a um mês ou dois falamos. E pronto, e a guitarra acabou por ficar para mim. Pronto, diferenças desta para a guitarra de Lisboa. A escala, a nossa escala é maior, temos para aí mais uns 4 ou 5 pontos. Depois, nós temos uma lágrima, eles lá têm uma onda ou um caracol. E a forma do corpo da guitarra de Lisboa, e mesmo assim esta aqui é das antigas, porque a ilharga de Lisboa normalmente é do mesmo tamanho desta. A ilharga é esta, é a parte de lá. Ou seja, a forma do corpo dá para perceber bem a diferença. Depois a guitarra de Lisboa também tem outra coisa que é costuma ser muito mais trabalhada em termos de decorações do que a guitarra de Coimbra. Em Coimbra não houve muito o hábito de pôr madre pérola, enquanto que em Lisboa é normalíssimo. Sim, por acaso esta tem, mas é muito soft, porque costuma ser muito pior. A técnica que nós usamos para tocar a guitarra de Coimbra é diferente do que usamos para tocar a guitarra de Lisboa. Embora usemos na mesma o indicador e o pulgar, sempre para tocar, o que é que vai acontecer? Nós cá em Coimbra temos uma coisa que se chama a pulsação apoiada. Quando nós tocamos numa corda, nós apoiamos sempre o dedo na próxima. Fazemos sempre isto. Tanto no indicador como no pulgar. Em Lisboa eles tocam muito mais assim. E em Lisboa o dentro e fora funciona como uma palheta, ou seja, eles alternam sempre dentro e fora, nós não. Nós tentamos sempre que a pulsação seja para dentro, ou seja, quando eu digo para dentro é fazer isto, porque a nota é muito mais forte. Eles lá fazem isto. Ou seja, é muito mais leve tudo. E lá também eles usam muito mais ornamentos do que nós, que eles têm aqueles trinados, os... Nós cá não temos, não é muito usual usarmos esse tipo de ornamentação. Como é que é afinar uma guitarra dessa? Por exemplo, a diferença entre afinar uma guitarra dessa e uma guitarra normal? Como a afinação é diferente. Sim, sim. Se bem que nós aqui a guitarra portuguesa funciona sempre aos pares. Em Coimbra, porque em Lisboa é muito usual também eles usarem esse tipo de pormenores. Ou seja, nós cá não fazemos isto nunca. Nós é sempre... Ok? Em Coimbra é sempre aos pares, ou seja, vamos afinar esta corda em Dó, esta em Sol, esta em Lá, esta em Ré, Sol e Lá outra vez, ok? Em Coimbra, em Lisboa, tudo muito acima, Ré, Lá, Si, Mi, Lá, Si. Okay. Tenho mais facilidade em dizer em Lisboa, porque nós cá em Coimbra a guitarra é vista como um instrumento transpositor. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que, por alguma razão, durante o evoluir da história da guitarra portuguesa, baixou-se um tom, mas continuou-se a chamar as mesmas notas, ou seja, embora a nota real seja um Dó aqui, eles chamam-lhe um Ré, ok? E isto faz diferença quando nós estamos a tocar com alguém fora do fado de Coimbra, que tem a guitarra afinada normal, porque a guitarra clássica também é afinada todo um tom abaixo em Coimbra. E se eu estiver a chamar um Ré aqui e uma pessoa que tem uma guitarra afinada normal, ela vai tocar o Ré e o Ré dela não é igual ao meu.
Pá, há várias teorias sobre porque é que isto aconteceu. A mais plausível é que, por causa de serem homens a cantar, precisarmos de tons mais baixos, afinou-se um tom abaixo. Uhum. Depois, há uma engraçada que é, como os estudantes não tinham dinheiro para comprar cordas, se baixarmos a tensão das cordas, elas partem menos. Preferem gastar o dinheiro em cerveja. Normalmente é isso. Já desde os anos 20. Normalmente esta peça e estas, isto é o cavalete, e aqui estamos a prestar. Uhum. São feitos em osso de vaca. Uhum. Provavelmente por causa da transmissão do som. Podes usar este material? Há umas guitarras mais. Sim, utiliza-se o plástico. Normalmente em guitarras mais baratas. Também há um construtor do norte que anda a usar o osso de camelo para fazer. Sou-te sincero, não sei porque é que ele opta por isso, por usar de camelo em relação ao de vaca. Depois isto tem tudo a ver com a densidade do osso, de transmitir melhor o som. E provavelmente ele acha que o de camelo é mais denso, então não passa sei. Melhor o som daqui das cordas para o tampo. Ok. Portanto, ele falou assim, um som da guitarra. Sim. Enquanto que a madeira, o pau santo é uma madeira rígida, ou seja, vibra pouco. Yeah. A madeira do tampo, normalmente é em abeto, é uma madeira muito flexível, ou seja, o que é que acontece? Nós tocamos a corda passa, o cavaleiro passa o som para o tampo e o tampo todo vibra. E é isso que faz o som. E depois tudo isto tem influência no timbre que vamos retirar, porque depois a espessura do tampo, a espessura das ilhargas, tudo isto é isso que faz o som, por exemplo, é isso que faz uma Grácia soar uma Grácia, ou uma Meirelles soar uma Meirelles. Depois esses pequenos pormenores que vão definir o timbre da guitarra. E tu notas muita diferença entre esta guitarra e a Grácia que tu tens? Sim. A Grácia que eu tenho não é um problema, mas sempre foi tocada afinada a Lisboa. Ou seja, quando veio para as minhas mãos, eu comprei para aí que em 2015, deve ter sido das primeiras vezes em que ela foi afinada a Coimbra. Falta-lhe corpo, falta-lhe aquele grave que nós conhecemos cá de Coimbra. Pronto, yeah. Mas eu ainda toquei para uns 3 ou 4 anos com ela. Depois aconteceu esta, comprar esta, pá, e identifico-me mais com esta. E depois eu também acho muita piada ao princípio do eu estou a tocar com. Estou a tocar com uma guitarra construída para alguém que está vivo e que está ativo enquanto eu sou ativo como músico. Yeah. Ou seja, já também já desenvolvi uma relação de amizade com o Hugo em que ligo-lhe e digo, olha, vou aí passar para fazermos uma revisão e falarmos um pouco. E tenho algumas ideias que provavelmente não é nada de novo, é basicamente se calhar voltar um bocadinho atrás. Aqui o tempo, a proximidade aqui das... dos riscos, dos veios da guitarra, isto tem influência também no som. Supostamente, quanto mais apertado for o veio, melhor é para o som. Mas a verdade é que todas as Grácias que eu toquei, que tinham um veio um bocadinho mais afastado, tinham um som incrível. Okay. Foram Grácias à volta dos anos 80, início dos anos 90. Eu falei disto com o Hugo e ele disse-me, epá, eu tenho excelentes tampos desses tipo, porque não são do melhor, ou melhor, não é aquilo que as pessoas agora querem. O que as pessoas querem é veio apertado. Pois, porque ouviram falar disse, nisso. Pois, e ele disse-me, e não é só ouviram, isto deve ter alguma, aliás, isto tem uma base científica para justificar isso, mas a verdade é que eu gosto mais dos outros. Okay. Ou seja, ele disse-me, pá, eu tenho tampos desses muito bons, quando quiseres, pronto, mas isso implica comprar uma guitarra nova. Ah, isso tem a ver com a árvore ser mais antiga. São árvores mais velhas, sim. Tem mais veios. Talvez. Como são árvores mais jovens, se calhar são mais frágeis, não sei. Sim. E o som acaba por ser diferente. Mas depois também tem a ver com o tempo... Sim, isso, claro, isso com o tamanho do veio. Mas depois também interessa muito há quanto tempo é que a madeira está a secar. Uhum. Ok? Porque isso depois também tem influência. Uma guitarra que tenha um tampo que teve a secar 30 anos vai soar melhor do que... uma com 10 só. E se calhar é por isso que as outras têm o bem mais largo também são bem. Sim. E há outra coisa que é, ao contrário da... Bem, não é necessariamente assim, mas por exemplo, quando nós compramos uma guitarra elétrica, a tendência é para a guitarra desvalorizar com o passar do tempo. Estas guitarras é ao contrário, têm a tendência para valorizar. Porquê? Cada vez que elas são tocadas, o som melhora. As ondas sonoras, ao embaterem na madeira, vão fazer com que a madeira comece a abrir e a habituar-se a esse tipo de estímulos. Ou seja, o som vai ficando mais apurado. Não é só por isso, mas por exemplo, uma guitarra do Grácia hoje em dia vale muito mais do que há 20 anos. Obviamente também estamos a falar de uma atualização de preço que foi feita.
Mas as guitarras deles já novas são caras. Sim, as guitarras do Grazi custam 5 mil novos. Por exemplo, o Oscar Cardoso, que é alguém que constrói mais guitarras para serem usadas no Fado de Lisboa, ele constrói na mesma o modelo de Coimbra e o modelo de Lisboa. Ele já tem umas ideias diferentes, ele tem umas guitarras com carbono por dentro e outras sem fundo. E pronto, e são guitarras muito boas. Eu acho que para Coimbra não funcionam tão bem como as Grazi, mas para Lisboa são guitarras incríveis. Falta-lhe corpo sempre, mas por exemplo, para ser usada ao vivo com captação, sim, epá, é espetacular, porque depois há muitas ressonâncias que deixam de existir. E todos esses construtores, esses andam todos à volta desses valores, 4 mil, 5 mil. Yeah. Claro que depois quando vamos ao Grazi vão de 5 mil para cima, mas também porque já não é tão habitual. É compreensível, se demora tanto tempo a fazer uma guitarra dessas e há tanto trabalho posto nela e os materiais também acabam por influenciar o preço, não é? Sim, só esta peça custa tipo 300 euros. Por isso é que quando nos aparece uma guitarra portuguesa à venda por tipo 180 euros, é de estranhar. Feita assim contraplacado. Sim. Isto é em plástico, claro, os leques não são, não têm esta qualidade. Sim. Pronto, são. Lá está. É para aprender. Sim, mas sendo para aprender, os construtores, e isto, pá, infelizmente acontece, que é, os construtores que fazem guitarras mais baratas não têm o cuidado de pensar que é para uma pessoa para aprender. Ou seja, não têm cuidado com a espessura do braço, normalmente são muito grossos e custa a tocar. E acaba por influenciar. Exatamente. É muito complicado ensinar. Cria maus vícios logo de início. E não é só maus vícios, é difícil de tocar. Ou seja, nós estamos a querer ensinar um instrumento novo a alguém e essa pessoa, o instrumento que está nas mãos dessa pessoa não ajuda em nada à aprendizagem. Yeah. E isso é muito complicado. A guitarra portuguesa é um instrumento que exige algum investimento diário. Porque eu não, agora já não noto tanto, mas eu agora também eu toco todos os dias há não sei quantos anos. Mas notei isso, que nos primeiros anos, eu lembro-me de ir de férias com os meus pais para o Algarve e aqueles 10 dias que estava lá, quando eu voltava, notava que estava perra a tocar. Porquê? Porque nós tocamos com muita força, não é? Se não tocamos durante 10 dias, epá, os músculos começam a relaxar e perdemos um bocadinho daquela normal. Agora, okay. Depois dessas unhas... Eu vou fazer antes. Tu já tens as unhas ao comprimento ideal para fixar? Não, eu sempre usei as minhas unhas. Sempre usei, não. Eu comecei por usar as minhas unhas naturais para tocar. Por isso é que eu as tenho grandes. O que é que aconteceu? Como eu comecei a tocar muito, as minhas unhas não aguentavam e começavam a partir aqui de lado até que acabava por quebrar a ponta. Portanto, acontecia no pulgar como no indicador. Então, em Coimbra, usa-se estas unhas falsas, ou seja, normalmente elas vêm grandes e cada guitarrista dá-lhe a forma que queremos. E há destas unhas para pulgar e indicador, só que eu não gosto muito de usar uma unha redonda no indicador. Então o que é que eu faço? Isto são palhetas normais da Dunlop e basicamente eu faço-lhe um furo no meio e depois dou-lhe a forma que quero. E então ela encaixa entre a nossa unha e a pele. Okay. Depois usamos esta fita adesiva para ela ficar presa. Ou seja, assim fica o formato da unha, ela fica presa entre a unha e a pele. E no pulgar acontece a mesma coisa, ela encaixa por baixo. Yeah. Isto é uma coisa muito pessoal, porque normalmente cada guitarrista usa o seu formato. Ou seja, a base pode ser este formato, mas depois eles se calhar gostam do ângulo aqui desta ponta, que é a ponta que nós usamos para tocar, diferente. O pulgar também pode ter um formato diferente. Em Lisboa eles usam sempre uma unha quadrangular, mas no pulgar também, enquanto nós cá em Coimbra normalmente é arredondada nas duas. Pronto. Hoje em dia já há pessoas a usar este formato também cá em Coimbra. Na guitarra portuguesa o habitual é só usar pulgar e indicador, mas há peças, por exemplo, disto que o Arthur Paredes tinha a unha do médio e do anular grande para volta e meia ir buscar algumas outras notas com estes dois dedos. E eu já vi também o Pedro Caldeira Cabral, que é também um guitarrista muito conhecido e que ainda está vivo, a usar o médio para fazer notas complementares, pronto, para lhe dar mais... É mais um recurso que ele tem ali disponível para ir buscar mais notas. Okay? Mas o habitual é utilizarmos a técnica com pulgar e indicador. Como é que estás de marcações de concertos? Já começamos a ter alguma coisa. Yeah.
Ontem tivemos aquele projeto que eu tenho agora do Zimbia. Ontem tivemos uma apresentação online no Centro Cultural Penedo da Saudade. Ok. Pronto, e foi assim. E foi assim o primeiro evento de volta. Agora já comecei a ter datas também com Expansão Flor, o Fala Centro também que já começa a ter novas datas. Vamos ver, agora resta só saber se vão concretizar. Sim. Porque a verdade é que já começa, por exemplo, Expansão Flor e o Fala Centro já têm datas para finais de abril. Depois Cozinha Dia temos para finais de maio. Pá, até já a hipótese de estrangeiro já temos, mas estamos sempre dependentes de cuidar e evoluir disto tudo. Agora tem sido mais dar aulas em casa. E tens posto lá os teus vídeos no Instagram do Paredes? Pois, exato, e sim, já que eu conheço mais ou menos bem a obra do Paredes, já agora vou tentar tocar todas as músicas, porque há peças que são muito difíceis, pronto. Yeah. E obriga-me não só a ter que tirar a peça, como depois a consegui-la tocar, não é? Visto que eu só tenho um dia para cada peça, porque eu propus-me a fazer isto, vamos arredondar, vão ser 60 dias seguintes a tocar guitarra e a tirar as músicas, a estudar no mínimo para aí uma ou duas horas para conseguir que aquilo saia bem. Então tocas aí qualquer coisa para nós? Não te importas? A tua música preferida dele? Olha, não sei. Assim, ele tem uma música chamada Melodia para um Poeta, que ele escreveu em conjunto, não foi em conjunto, ele escreveu a música e o Ari dos Santos escreveu um poema para esse instrumental na altura que ele fez. E quem gravou essa música foi o Carlos do Carmo. Ok. E então a música foi gravada com o nome Fado Meliceiro. Porque tem a ver com o Aveiro, o poema. Ok. Mas a versão instrumental chama-se Melodia para um Poeta. Eu podia tocar um bocadinho disso, mas isso é difícil. Não, mas eu posso tentar, vamos lá ver. Mas eu vou tocar a parte que eu gosto da música, porque acho que é bonita, que é uma coisa que não se costuma muito ouvir, que é isto, olha.
espetáculo. E pronto, e é isto. Let's thank Hugo Gamboias for all the information he gave and for his amazing talent. Don't forget to follow his work and stay tuned for future videos.